Nos trouxe a esta primeira hora do consultório. Qual a melhor forma de amamentar, como prevenir problemas, como conservar o leite materno? É precisamente isto que vamos saber. Vamos também desmistificar algumas ideias erradas que possam estar associadas a todo este processo. É nossa convidada a doutora Maria José Costa, médica pediatra e neonatologista, a quem agradeço a presença. Muito obrigada, muito obrigada. Doutora. Um gosto tê-la cá. E antes de enquadrarmos este assunto na Semana Europeia do Aleitamento Materno, pergunto já com alguma convicção. Já não existem dúvidas nenhumas sobre os benefícios do aleitamento materno, tanto para a mãe como para o bebê? Infelizmente não é verdade. Ainda existe um longo caminho para fazer. De qualquer das formas, já melhoramos muita coisa relativamente à amamentação, mas o caminho ainda é longo. Quando me diz o caminho é longo, tem a ver com o quê? Com a mãe, às vezes, que não quer, por exemplo, e com a própria sociedade, com a própria sociedade, com a taxa de abandono, que muitas vezes acontece. Portanto, penso que ainda temos muito para trabalhar para cumprir os chamados 10 passos da amamentação, que irei ter oportunidade, com certeza, de falar sobre eles durante esta entrevista. Por vezes as próprias famílias, outras vezes dificuldades técnicas na amamentação, mães que estão mais sozinhas desistem mais facilmente, às vezes os próprios profissionais de saúde, porque é muito mais fácil iniciarmos uma fórmula do que trabalhar aquelas dúvidas e aquela mulher e aquela criança. Ora, cá estamos precisamente e temos a próxima meia hora para desmistificar algumas dessas ideias. O leite materno, podemos dizer que é tudo o que o bebê precisa, pelo menos nos primeiros 6 meses de vida? É tudo que o bebê precisa, é precisamente essa a ideia que tem que ficar. É para isso que a Unicef e a Organização Mundial de Saúde trabalham e o grande objetivo é que, pelo menos durante os primeiros 6 meses de vida, o aleitamento materno seja a alimentação exclusiva do bebê e que possa continuar pelo menos até aos 2 anos, ou mais, se aquela mãe e o bebê assim o desejarem, pois contém tudo aquilo que o bebê precisa, quer em termos nutricionais, quer em termos afetivos, quer em termos de prevenção de doenças para o bebê a médio e a longo prazo, e também para a mulher, porque para a mulher o estabelecimento do aleitamento materno também lhe traz uma série de vantagens, no imediato, no pós-parto, a médio prazo, a longo prazo. Existem uma série de vantagens, por isso o aleitamento materno é ouro e não é por acaso que esse laço que tem aí. É verdade, que eu ia agora falar nele. Sim. Portanto, eu tenho aqui um laço lá direito, vou compor o cabelo, que é dourado. É dourado. Qual é o simbolismo? Simboliza o ouro, portanto, o ouro é um metal precioso, não é? Dos mais preciosos, claro. E portanto, a analogia é o leite materno é ouro, precisamente porque é muito valioso em todos os aspectos. Depois esse laço tem duas laçadas, que se pretende que sejam simétricas, podem não estar muito simétricas aí, mas uma delas representa a mãe, a outra representa o bebê, porque para que a amamentação funcione nos primeiros tempos e sempre, é necessário que quer a mãe, quer o bebê estejam dispostos e que corra bem de cada uma das partes. O nó, que está no meio, simboliza a família, o pai, a sociedade, portanto, todos aqueles parceiros que acompanham esta mulher na manutenção e no apoio que é necessário dar à amamentação. E por último, temos essas laçadas, as pontas, que simbolizam o futuro. O futuro, ainda temos muito para fazer, conforme falei no início, temos que melhorar taxas de amamentação, porque infelizmente a nível mundial o que a OMS diz é que ainda temos taxas de amamentação há cerca de 41%, e os objetivos da OMS e da Unicef são de conseguirmos melhorar para mais de 50% a nível mundial estas taxas de amamentação, porque com esta medida, que acaba por ser uma medida de saúde pública, nós vamos conseguir melhorar a vida e salvar mais de 800 mil vidas de crianças e de 20 mil vidas das mães. Por isso é que isto é um objetivo muito ambicioso e que tem que ser trabalhado continuamente. E importa também dizer aqui que nem sempre este processo é fácil, não pode ser romantizado como nós vemos todos no filme, que o bebê nasce, vai à maminha da mãe, faz a pega correta e está feito. Não é assim. Não. Há um processo difícil, mas também há profissionais que conseguem ajudar, não só no hospital, mas depois quando os pais vão para casa, porque é um processo de família, precisamente. Mas
nem sempre é fácil, essa é que é a realidade. É, e quais são esses tais 10 passos que é preciso cumprir? Eu vou começar um bocadinho antes, porque isto não é só no momento do parto, isto não começa no momento do parto. A preparação para o sucesso da amamentação tem que começar ainda durante a gravidez, portanto é no pré-natal. Nas consultas que as mulheres grávidas fazem, elas são, ou deveriam ser, alertadas precisamente para este valor e esta importância da amamentação. Como? Nas consultas, nas aulas de preparação para o parto. Portanto, há todo um processo anterior que já as vai motivar para que depois as coisas possam correr melhor. O momento do parto é outro momento crucial. Fundamentalmente, é um desses 10 passos, aquela primeira hora a seguir ao nascimento. Se falarmos num parto vaginal, por exemplo, em que é, desde que corra tudo bem, é muito simples colocar a criança de imediato em contacto pele a pele com a mãe, vinculando, é um momento importantíssimo. Aquele prazer que aquela mãe vai ter, com aquela libertação da oxitocina, a hormona do prazer, que vai ajudar a que esta mãe nem sequer sinta as dores que pode eventualmente estar a sentir, dores médicas, não é? Provocadas, claro, claro, pela intervenção do médico ou do enfermeiro parteiro. Portanto, é um momento crucial, importantíssimo. O contacto pele a pele. Ainda hoje de manhã, nas nossas jornadas, havia alguém que disse que quando nós, no hospital onde trabalho, que é o Hospital Pedro Hispano, aqui há uns anos, já há bastantes anos, colocamos o primeiro bebê a fazer contacto pele a pele com a mãe, foi toda a gente ver, porque aquilo era uma coisa inédita e que não se via há muitos anos atrás e que agora faz parte da prática, claro, comum. Claro está que tivemos um bocadinho de dificuldade relativamente àqueles partos por cesariana, e isto é mais um exemplo de que nem sempre os passos correm bem, não é? Claro. Porque na cesariana, sobretudo quando é num bloco operatório central do hospital, nós sabemos que o bebê nasce e que não é possível colocar de imediato o bebê em contacto pele a pele com a mãe. Como é que nós tentamos melhorar isto? Também no hospital onde trabalho, já há alguns anos que existe um bloco operatório no bloco de partos e, portanto, sempre que é possível, que não há nenhum motivo materno que o impeça, nós fazemos, as cesarianas são feitas no bloco de partos. E, portanto, o bebê nasce e o pai, que pode acompanhar também, já estar presente no parto, sim, é o pai que vai vincular com este bebê. E é perfeitamente, é tão interessante ver os pais despidos da cintura para cima a fazerem eles próprios contacto pele a pele com estes bebés, que se mantêm despertos, ao contrário dos bebés do antigamente, que eram postos num berço, à espera que a mãe voltasse, claro, não é? Claro. E estes bebés mantêm-se alerta, como quem diz, estou aqui, nasci, estou pronto para daqui a um bocadinho, quando a minha mãe vier para o pé de mim, poder ir à mama. E não se sentem sozinhos, não estão ali aconchegados. Não se sentem sozinhos, portanto, o pai tem aqui também um papel fundamental. Claro. Quanto ao aleitamento materno, como é que é produzido? O aleitamento materno é produzido, eu costumo dizer, a mama não é um reservatório. E é a partir do movimento de sucção e deglutição do bebê, quanto mais vezes o bebê vai à mama, que há uma série de hormonas que interferem a nível cerebral, que não interessa agora estar aqui a dizer, que vão fazer com que haja produção deste leite materno. E, portanto, as pessoas têm que perceber que quanto mais vezes puserem o bebê na mama, maior, portanto, o estímulo e maior será a produção desse leite. E repare-se que já durante a gravidez começa a sair o chamado colostro. É muito importante também para os bebés. Muito importante também para os bebés. E é este colostro que estes bebés vão receber nas primeiras horas e nos primeiros dias após o nascimento. E tenho ideia que aqui surgem algumas ideias, precisamente, sobre o leite. O leite é fraco, o leite seca, o leite tem o aspecto de água, portanto não está a alimentar o bebê. E muitas vezes são estas ideias que são impostas pela sociedade. Exatamente. E que leva muitas mães a optarem, lá está, pelo leite em pó, a fórmula, precisamente porque acham que não estão de forma adequada a alimentar os seus bebés. Se estivessem um acompanhamento
permanente de um profissional percebiam que isso está errado? De facto, essa ideia é uma ideia que não vou dizer que não existe, porque ainda existe. No entanto, com o aumento da literacia das pessoas, as mães vão lendo, hoje em dia existe o Google, também já há muita informação. Agora, de facto, há uns anos, e mesmo na minha prática, era muito frequente essas ideias. Por exemplo, em relação ao leite, nós sabemos que o primeiro é produzido primeiro o colostro, e o colostro é um líquido mais transparente. E depois, à medida que nós passamos para, há um leite de transição e passamos para um leite mais maduro. E se repararmos, até há uma figura muito engraçada que nós passamos nas nossas formações, as cores vão variando. Claro está que depois as pessoas mais desinformadas, nomeadamente naquele momento em que as mulheres já estão em casa, não é? Têm as pessoas mais antigas, as mães, as tias, as sogras, e as pessoas dizem, olha, se calhar o teu leite não presta, porque olha, está tão aguado, exatamente. Olha, não está tão amarelo, eu acho que se calhar devias começar uma fórmula. Portanto, este é outro dos pontos críticos, e por isso é que as mulheres têm que ser trabalhadas, começar logo durante a gravidez, no hospital, no puerpério, no momento do parto, e depois é outro dos passos, naquele momento que é o passo 10, no momento da alta para o domicílio. E, de facto, nós, a nível do nosso hospital, temos uma linha de amamentação que funciona 24 horas por dia, em que conselheiras em aleitamento materno atendem aquela linha, recebemos chamadas de Portugal inteiro, não é só das mulheres que tivemos bebés no nosso hospital, e conseguimos elucidar e esclarecer muitas destas dúvidas. Quando as coisas não correm bem só através de telefone, nós próprios dizemos às mulheres que podem recorrer aos nossos cantinhos de amamentação, que existem na nossa consulta externa e também no serviço de neonatologia, mas neste caso mais concretamente na consulta externa, no nosso serviço de apoio pediátrico referenciado, para resolver problemas. Agora, que existem muitos mitos, ainda existem, cada vez menos, felizmente. E outra altura, já agora deixo-me aqui reportar, é que há uma altura mais para a frente em que a mulher parece que de repente a mama fica mais pequena, uhum. E que não está tão dura, e também é uma altura em que muitas mulheres acabam por desistir e introduzir uma fórmula, porque acham que não têm em leite. Claro. E por isso é que eu volto àquilo que disse, a mama não é um reservatório e a produção de leite é uma produção constante e que está dependente do estímulo do bebê.